pai! Oh, merda! Olha esse spy, mas que... Son of a bitch! Olha que filho da puta! E ainda peguei, toma! Sai da frente! Isso, toma uma flechada pra largar a mão de ser gordo. Eu não consigo ver ele ficar pulando na minha frente que nem um gordo. Filha da mãe. E ele é amigo da Steam ainda por cima. Puta, para com isso! Tá porra! Com uma flecha na cabeça. Nossa. Acho que ele me perdeu. Não, ele tá aqui ainda. Filha da puta. Não pode ser. Sai da frente, sai da frente. Que filha da puta! Não pode ser! Ele é muito filha da puta! Ah, travou! Ele passou tanto na minha frente que até travou aqui o barato. Qual é? Sai da minha frente! Deixa eu brincar! Capitão Leg me chamando ali, ó. Tá me xingando. Qual comando que aparece o ping na tela? Show, underline, show. Tomei stab. Oh, que... Nossa, velho, não pode ser.